Olá, amigos. Boa noite a vocês, todos que estão ligados na nossa transmissão. Hoje o dia amanheceu chuvoso e a previsão é que caia ainda mais água durante a partida. A chuvarada, porém, não é problema para os torcedores que marcam presença com muito entusiasmo nas arquibancadas. Também não é problema o gramado, que possui um excelente sistema de drenagem. A gente espera que também não seja problema para os jogadores, que prometem um jogo muito movimentado. Este projeto do estádio de São Januário favorece a pressão da torcida. É um fator que trabalha em prol do Vasco quando ele joga em casa. Então, Mauro, o que dá pra gente falar desse adversário de hoje, hein? São 3 derrotas consecutivas nos últimos jogos. A situação tá bem complicada, hein? Que fase, hein? Diria um grande amigo meu, Milton. Dá até pra dizer que o time merecia melhor sorte. Não, não merecia. A batida! Boa defesa! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Ele mandou a bola pra frente. O time conseguiu o contra-ataque. Lá vem ele pela direita. Vem a batida! Foi lá no chão, no canto. Subiu alto e tocou de cabeça. Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Vinícius Júnior. Bola enfiada entre a marcação. E bateu! Costa! Pegou mal demais. Ah, é sacanagem criticar o cara depois de dominar essa bola e perder o gol, né? Mas mesmo assim, vamos criticar o cara. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. Mandou na área. Miller. Bola enfiada pelo meio da defesa. Procurou alguém ali na frente. Fez o lançamento pra frente. Chegou bem, recuperou a bola. Recebe Miller. Vem o passe. Chutou. Meteu uma linda bola. Um lance de tutorial. Dominou, olhou, botou a bola onde queria. Lançou pro companheiro. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. A intenção foi ótima, mas na prática... A batida! Conseguiu afastar. A posição é muito boa. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Tentou o passe. Recebe Miller. Mandou lá pro ataque. Na área. A jogada até poderia ter sido posto. Vem a batida! Gol! Ele não perdeu tempo e só empurrou pra dentro. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu pra baixo. O Vasco da Gama saiu na frente. Com a vantagem no placar, jogou a pressão pro outro lado. Precisa manter o ritmo até o final.
Jogou na frente para ver o que dá. Lançamento por entre a defesa. Meteu a bola para frente. Abriu o jogo pela esquerda. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta? Tentou o drible, mas foi desarmado. Vinícius Júnior. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Meteu um bico nela, lá pra frente. A metida de bola. Está em boa posição. Cross. Emendou. Recebeu em boa posição e finalizou. Passou. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num lado de fundo e rebota. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Vinícius Júnior. Mandou a bola ali pela esquerda. Costa. Jogou a bola lá pra frente. Henrique. Chutão pra frente. Acabou com a festa do ataque. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Tentou o passe. Ele mandou a bola para frente. Meteu a bola para frente. Cross. Vinícius Júnior recebeu o passe. Pela linha de fundo. Martínez. Costa. Partiram da defesa para o ataque. E ele consegue o desarme. Martínez tentou a metida de bola. Lila. A posição é boa. A batida. Gol! O Corinthians acorda no jogo. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se fosse. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Gol de empate, eles voltaram pro jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Cross. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. E o time parte em contra-ataque. Procurou alguém ali na frente. Lançamento por entre a defesa. E agora, o que é que eu faço? Chutão pra frente. E ele recebe em boa posição na ponta. Jogou lá pra dentro. O passe foi forte demais, não deu pra ninguém chegar. Aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Quem jogou na metade final do primeiro tempo é o futebol para toda a segunda etapa para o time. Os dois times vão para os vestiários depois de um primeiro tempo com um gol para cada lado. A partida está bastante interessante até agora. Já começou o segundo tempo. Corinthians jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso para o time. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Desarmou o adversário e saiu com ela. Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou na frente para ver o que dá.
Hernán Cano vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol. A defesa tá muito bem, não tá deixando ele dominar e nem girar para finalizar. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Chegou na marcação e recuperou a bola. Está armado o contra-ataque. Estava bem ali, tomou a bola. Jogou a bola lá para frente. Vem o passe. Driblou, boa jogada. Vinícius Júnior. Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. O Corinthians vem de uma vitória simples na última partida e vai tentar hoje de novo. Meteu um bico nela, lá pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Mandou a bola pro ataque. Andrei. Meteu pelo ar. Chutou. Meteu no meio da defesa. Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização não foi legal. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Mandou a bola pra frente. Recebe Robin. Robin Cruz saltou e tocou de cabeça. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Henrique desarmou o adversário e saiu com ela. Robin estava entre os 11 no jogo anterior. Passe pelo alto. Uma boa chance por ali. Olha aí a oportunidade. Corte providencial do passe. Chutão pra frente. Andrei. Abriu pela esquerda. Olha a bola chegando. Segura o goleiro. O juiz está marcando a falta. Só se ele fura essa bola. Vem o passe. Vem a batida. Su tentou a metida de bola. Thiago abriu o jogo lá na direita. Recebeu em boa posição. A batida. Recuperam a liderança. Um golaço sem chances de defesa. O goleiro ficou na torcida para a bola pegar na trave e sair. Teve jogo. Um belo gol. Espero que o jogo tenha mais emoção agora. Ele mandou a bola para frente. Lançamento por entre a defesa. Meteu a bola para frente. Mandou por cima.
pouco tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Milan, a metida de bola. Mandou pelo alto. Conseguiu afastar o perigo. Tentou o passe. E eles ligaram o contra-ataque. Jogou na frente para ver o que dá. Botou para correr. Andrei. Vai marcar. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Vem a batida! Olha o gol! Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betting. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Eles estão voltando pro jogo. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? Ele tem espaço pra jogada. Bola pra dentro da área. Pra mim foi falta. O juiz também achou. Está marcada. E ele chegou ali pra tomar conta, hein? Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Kroos procurou, chutou. Gol! Que bela virada! O jogo pega fogo. Perfeito momento do passe e também de quem recebeu a bola, que estava em posição legal. Bela jogada do Robin. Essa partida aqui já virou uma novela, hein? Como vão ser os próximos capítulos? Perdeu o bico, lá pra frente. O Corinthians está conquistando um belo resultado. Ele perdeu o domínio da bola. A metida de bola ali pro companheiro. Lá vem o contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Esse é um tiro direto. É sempre perigosa a bola parada. Frontal ao gol. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. Se bobear, a falta é até melhor que pênalti para ele. Ele chuta muito bem. Já tinha gente comemorando o gol de falta, mas o goleirão estava lá. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Fim de partida. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Encerrada a partida. O que você gostaria de destacar, Mauro? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betting e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima.